a manipulação, ela melhora a mobilidade articular através de uma abertura de gap que acontece na articulação. Então veja só aqui as minhas mãos, onde eu tenho a representação, por exemplo, de duas articulações que se deslizam uma em relação à outra, como por exemplo as articulações da coluna vertebral. Na hora que a coluna vertebral ela é manipulada, é aberto um gap facetário, e essa abertura de gap, de espaço entre as facetas, promove o que nós chamamos de cavitação. A cavitação produz a formação de uma bolha intraarticular, uma bolha gasosa, e o estouro dessa bolha gasosa é que faz o barulho da manipulação. Então a ciência já prova hoje que esse barulho durante as manobras manipulativas nada mais é do que o barulho de bolhas de gases explodindo dentro da articulação, e não tem nada a ver com colocar a coluna no lugar, não tem nada a ver com a correção de uma subluxação. Veja que a diferença entre o vitalismo e a quiropraxia científica, ela é muito grande nesse aspecto de dor, de melhora de movimento.